Senhoras e senhores, boa noite. Conforme o edital número 12/2020, publicado no Jornal Oficial do Município, edição número 955, de 3 de julho a 9 de julho, e em cumprimento ao disposto no artigo 48 da Lei de Responsabilidade Fiscal, no artigo 29, inciso 5º, artigo 166 e seguintes do Regimento Interno da Câmara, vamos dar início à segunda audiência pública da Comissão de Finanças, Orçamento e Economia para discutir o projeto de lei número 6/2020, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da lei orçamentária de 2021 e da outras providências. Eu quero registrar a presença de Vossa Excelência, vereador Agentil Américo Cato. Obrigado por estar conosco. E, procedendo, então, eu avoquei para a minha relatoria deste processo e passo agora à leitura do parecer. Foram apresentadas 22 emendas ao projeto de lei do Executivo número 6/2020, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da Lei Orçamentária de 2021 e da outras providências. Na sequência, abaixo arroladas. A emenda número 1, de autoria de Vossa Excelência o vereador Tito Coló Neto, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promover os investimentos necessários à realização de cirurgias eletivas, podendo haver celebração de convênio para a consecução deste objetivo, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. A emenda número 2, também do vereador Tito Coló Neto, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos na saúde para a realização de cirurgias de catarata, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessário. A emenda de número 3, também do vereador Tito Coló Neto, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos na saúde para a realização de cirurgias ortopédicas, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual do período 2018 a 2021, se necessárias. Também de autoria do vereador Tito Coló Neto, a emenda de número 4 insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos na saúde para a realização de cirurgias vasculares, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 5, com a autoria do vereador Tito Coló Neto, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à melhoria da infraestrutura para a reconstrução dos parques infantis do município, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. Emenda de número 6, também de autoria do vereador Tito Coló Neto, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à iluminação pública do município, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 7 tem como autor Vossa Excelência o vereador Luiz Maurílio Moretti, que insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à construção de uma creche no residencial Frei Galvão, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 8, também de autoria do vereador Luiz Maurílio Moretti, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à manutenção das estradas rurais do município de Jaú,
podendo haver celebração de convênio para a consecução deste objetivo, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações do plano plurianual para o período 2018 a 2021, se necessárias. Também de autoria do vereador Luiz Maurílio Moretti, a emenda de número 9, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção de investimentos necessários na melhoria da infraestrutura e asfalto das vias públicas do município, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações do plano plurianual do período 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 10, também de autoria do vereador Luiz Maurílio Moretti, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos de infraestrutura no distrito de Potunduva, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 11 tem como autor Vossa Excelência o vereador Tuco Bauab e insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à manutenção de toda a frota de veículos do SAMU, que é o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, do município de Jaú, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 12, também de autoria do vereador Tuco Bauab, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à construção, ampliação e reforma de equipamentos esportivos do município de Jaú, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. Também de autoria do vereador Tuco Bauab, a emenda de número 13, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários ao recapeamento, pavimentação e serviços complementares nas vias do município de Jaú, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessários. A emenda de número 14 tem como autor Vossa Excelência o vereador Wagner Brasil de Barros e insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção de investimentos necessários à construção de um centro comunitário no Jardim Pires 1, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 15, também de autoria do vereador Wagner Brasil de Barros, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção de investimentos necessários à construção de uma creche na região dos bairros Residencial Paraty, Vila dos Comerciários, Világio de Roma e Jardim Itatiaia, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período 2018 a 2021, se necessárias. Também de autoria do vereador Wagner Brasil de Barros, a emenda de número 16, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à construção de uma unidade básica de saúde na região dos bairros Residencial Paraty, Vila dos Comerciários, Világio de Roma e Jardim Itatiaia, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 17 tem como autor Vossa Excelência o vereador José Carlos Borgo, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à construção de uma unidade básica de saúde no Residencial Frei Galvão,
prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 18, também de autoria do vereador José Carlos Borgo, insere artigo no capítulo das disposições finais autorizando a celebração ou manutenção do convênio com a Irmandade de Misericórdia de Jaú, Santa Casa, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 19 também tem como autor o vereador José Carlos Borgo e insere artigo no capítulo das disposições finais autorizando a promoção dos investimentos necessários à construção de duas hortas municipais, sendo uma no Jardim Bela Vista e outra no Jardim Maria Luísa 4, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período 2018 a 2021, se necessárias. Também de autoria do vereador José Carlos Borgo, a emenda de número 20 insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a celebração ou manutenção do convênio com a Associação Hospitalar Teresa Perlatti, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período 2018 a 2021, se necessárias. A emenda de número 21, também de autoria do José Carlos Borgo, vereador José Carlos Borgo, insere artigo no capítulo das disposições finais, autorizando a promoção dos investimentos necessários à construção e manutenção de pontes das estradas rurais do município, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para o exercício financeiro 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. Também de autoria do vereador José Carlos Borgo, a última emenda de número 22, insere artigo no capítulo das disposições finais autorizando a promoção dos investimentos necessários à execução de obras no curso do Rio Jaú, no âmbito do bairro Jardim São José 1 e 2. Destinada à correção do problema de alagamentos e enchentes, prevendo que sejam deixados os recursos correspondentes na lei orçamentária para exercício financeiro de 2021, bem como promovidas as alterações no plano plurianual para o período de 2018 a 2021, se necessárias. Considerando o teor das emendas apresentadas, emito os seguintes pareceres. Para a emenda de número 1, parecer favorável, porque é a emenda que visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à realização de cirurgias eletivas é compatível. A emenda de número 2, favorável. Favorável à emenda que visa a destinação de recursos à promoção dos investimentos necessários à realização de cirurgias de catarata. Emenda número 3, recebe o parecer favorável. É a emenda que visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à realização de cirurgias ortopédicas. Da mesma forma, recebe parecer favorável a emenda número 4, que visa a destinação de recursos à promoção dos investimentos necessários à realização de cirurgias vasculares. Também com parecer favorável à emenda número 5, que visa a destinação de recursos à promoção dos investimentos necessários à infraestrutura para a reconstrução dos parques infantis. Emenda de número 6, recebe parecer favorável e visa a destinação de recursos à promoção dos investimentos necessários à iluminação pública. Com parecer favorável também à emenda de número 7, que visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à construção de uma creche no residencial Frei Galvão. A emenda de número 8 recebe um parecer favorável e visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários para a manutenção de estradas rurais do município de Jaú. Favorável também à emenda de número 9, que visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários na melhoria da infraestrutura e asfalto das vias públicas.
Emenda de número 10, recebe parecer favorável com teor de destinação de recursos à promoção de investimentos na infraestrutura do Distrito Potunduva. O mesmo parecer favorável à emenda de número 11, que visa a destinação de recursos à promoção dos investimentos necessários à manutenção de toda a frota de veículos do SAMU, que é o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência do município. Favorável também à emenda de número 12, que visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à construção, ampliação e reforma de equipamentos esportivos. A emenda de número 13 recebe o parecer favorável da presidência da Comissão de Finanças e visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários ao recapeamento, pavimentação e serviços complementares nas vias do município. Da mesma forma, a emenda de número 14 recebe parecer favorável e visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à construção de um centro comunitário no Jardim Pires 1. Também favorável à emenda de número 15, que visa a destinação dos recursos à promoção de investimentos necessários à construção de uma creche na região dos bairros Residencial Paraty, Vila dos Comerciários, Világio de Roma e Jardim Itatiaia. A emenda de número 16 recebe o parecer favorável e visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à construção de uma unidade básica de saúde na região dos bairros Residencial Paraty, Vila dos Comerciários, Világio de Roma e Jardim Itatiaia. Da mesma forma, parecer favorável à emenda de número 17, que visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à construção de uma unidade básica de saúde no Residencial Frei Galvão. Recebe parecer favorável à emenda de número 18, que visa a destinação de recursos à celebração ou manutenção de convênio com a Irmandade de Misericórdia do Jaú, a Santa Casa de Jaú. Emenda de número 19 recebe parecer favorável e visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à construção de duas hortas municipais, sendo uma no Jardim Bela Vista e outra no Jardim Maria Luísa 4. Também com parecer favorável, a emenda de número 20 visa a destinação de recursos à celebração ou manutenção de convênio com a Associação Hospitalar Tereza Perlatti. Recebe parecer favorável à emenda de número 21, que visa a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários para a construção e manutenção de pontes das estradas rurais. E, da mesma forma, a emenda de número 22 recebe o parecer favorável, visando a destinação de recursos à promoção de investimentos necessários à execução de obras no curso do Rio Jaú, no âmbito do bairro Jardim São José 1 e 2, destinada à correção do problema de alagamentos e enchentes. Em vista da fundamentação apresentada, emito parecer favorável ao projeto de lei. Emito parecer favorável ao projeto de lei número 6/2020, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração e execução da Lei Orçamentária 2021 e parecer favorável às emendas apresentadas. Eu abro, então, a manifestação de Vossas Excelências, os senhores vereadores, no caso, Vossa Excelência, o vereador Agentil Américo Cato, se desejar fazer uso da palavra, o senhor fique à vontade. Declinando da manifestação, eu abro a manifestação aos munícipes, aqueles que nos acompanham aqui na audiência pública, e inscrito para usar a palavra, meu amigo Rodrigo Paulino, por favor, fique à vontade. Ok, nobre presidente, Lucas Flores, vereador Gentil Cato. Eu estive analisando, muito embora seja a elaboração apenas da lei de diretrizes orçamentárias, depois teremos a LOA para o ano de 2021, eu pude perceber em três pontos específicos, depois de uma ampla análise, por exemplo, a Secretaria de Proteção e Direitos dos Animais. Recentemente nós pudemos observar, inclusive, vidas sendo ceifadas por animais abandonados em Vicinal, José Maria Verdini, e pelos quatro cantos da cidade. E nota-se um regresso na diretriz orçamentária para 2021, na casa de R$ 9.000. Há um entendimento, né, da causa de que necessitaria de mais investimentos. Tem um orçamento previsto de R$ 977.000 para o ano de 2021.
E somos conhecedores de que esse valor, quase que na totalidade, é para pagamento de pessoal, tributação e a manutenção dos projetos que já existem. Clínica Veterinária Municipal, o Canil Municipal. Então, há como título de sugestão, né, para a elaboração da LOA, que fosse colocado um valor a mais na Secretaria de Proteção e Direito dos Animais, pois é uma causa nobre e muito importante para o município. Eu creio que o investimento nessa área é de suma importância, não só para manter os projetos e expandi-los, mas também, por exemplo, quem sabe por que não, no futuro, a aquisição de um veículo para a captura de animais de médio e grande porte, como aconteceu recentemente na vicinal José Maria Verdini. Se permite, eu tenho mais dois pontos e já falo de uma vez. O segundo ponto é um ponto um pouco maior, né? A Secretaria de Esportes, Lazer e Recreação, ela terá um déficit, em comparação com o orçamento de 2020, dentro da LDO, na casa de R$1.600.000. Isso também me chama a atenção e me preocupa, né? O esporte, que, no meu entendimento, ele gera uma série de outras situações, como está muito ligado à educação, à saúde, é muito importante. E nós temos na cidade já fatos históricos, como, por exemplo, o ginásio de esportes Dr. Neves, que está fechado desde 2010 e precisa de investimentos. E da mesma forma que eu disse a respeito da Secretaria de Proteção dos Animais, eu digo com relação à Secretaria de Esportes, que o orçamento reservado praticamente vai dar para manter os projetos que já existem e o pagamento de pessoal, enfim, fazer o corriqueiro do dia a dia, sendo que é uma secretaria que precisa, no meu ponto de vista, de mais investimentos, né, na reforma das praças esportivas, não só as centrais que acabam sediando as grandes competições, mas também nos bairros e nos distritos de nossa cidade. E, para concluir, presidente, eu queria colocar também algo que me chama a atenção. No meu entendimento, depois que passarmos por essa pandemia, né, tão logo seja possível, eu creio que a Secretaria de Desenvolvimento Econômico vai ter um papel muito importante na geração de empregos, na fomentação de empregos e também, eu creio, numa reeducação na forma de conduzir escolas técnicas de formação para que as pessoas, as centenas e milhares de pessoas que estão desempregadas, tenham condições de realocar em outras profissões. Portanto, eu creio que um investimento de apenas R$10.000 a mais para 2021, que é o que está previsto, eu não tenho compromisso com o erro, mas o que foi analisado é isso. Caso esteja errado, poderá depois estar expondo e explicando aí futuramente. Mas eu creio que a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ela necessita, sim, de um valor excedente, um valor a mais, para que possa, em 2021, expandir na realocação do pessoal com escolas técnicas e curso de formação profissional. É isso, presidente. Muito bem, obrigado pela manifestação. Mais alguém desejando fazer uso da palavra? Bom, ninguém mais desejando fazer uso da palavra, eu solicito então à Secretaria da Casa as seguintes providências. O envio de cópia do parecer a todos os vereadores e que seja disponibilizado na página da internet da Câmara Municipal este parecer. Eu devolvo então os autos à Secretaria da Casa para as providências acima e, portanto, nada mais havendo, dou por encerrada a presente audiência e determino a juntada da ata digital ao processo. Boa noite a todos.